Eu também tive problema ainda acima do tataravo. Dentro da tarada, o mexidinho que eu vou fazer. De nada, se eu falo de falar aqui dentro, deixa-me também. Ah, se ele está ruim, não vou lá, não se faz apanhado. A tia lá mais em cá. A minha mãe cuida o dom, se tem que ir lá, não tem que mandar. Na res minha alemã de mal, só levantei a doula na reu. Tem de gol. Tem chafai, chafai, chafai. E a nova voz já se me afatenei, voilà. Voilà, já não é de lei. E me tinha já não defendido, mas que é bicho.